Thank you.
Então, galerinha, depois de ver toda essa parte de vídeo aí, eu acho que os invasores, na verdade, são seres humanos que foram infectados pelo Labozo. E daí eles mandaram 13 humanos para esse novo planeta Tétis, que é aonde o jogo acontece. Essas 13 pessoas são muito parecidas com a Marianne, a Aisha, a Coco. Provavelmente são esses 13 aqui da Espada Campeã. Só que o 13º tripulante morreu por causa daquelas sombras. Daí talvez o cavaleiro pode ser algum clone ou mesmo um descendente, talvez dessa pessoa, desse 13º passageiro que morreu quando chegou em Tétis. E aí a gente precisa encontrar esses descendentes desses 13 tripulantes, ou são esses 13 tripulantes só que perderam a memória. Não sei. Para ativar a espada campeã. Talvez para se defender contra o Labozo, que é o verdadeiro inimigo, talvez, do jogo. Junto com o Dr. Peste, que parece que no planeta Terra alguém criou esse Labozo e aí começou a matar todo mundo ou infectar, e eles estavam morrendo. E aí eles encontraram esse planeta que parece muito com Tétis e mandaram esses 13 pessoas aí que se parecem muito com os heróis. E aí eu acho que eles criaram o cavaleiro para usar essa espada campeã aí e encontrar os 13 do mapa. Dá para ver no vídeo que a Lohane disse que o objetivo deles é acabar com os invasores. Eu acho que eles tentaram sair da Terra lá. Só que agora eles estão totalmente deformados, né? Eles não parecem seres humanos. E eles estão tentando vir para Tétis. E talvez encontrar uma cura para eles voltar a serem como eram. E eles têm muito medo desse Labozo, como a Lilith falou no vídeo ali. Então, eu acho que é isso mais ou menos que tá acontecendo na história do Guardian Tales. Só algum mistério ainda na história do próprio Guardião. Tipo, quem são os ancestrais e o que que a espada do campeão vai fazer, né? Não sei se Ravenhold realmente é para proteger contra os invasores. Não sei se eles são o verdadeiro inimigo do jogo. E é isso. Digam aí qual é a teoria de vocês sobre a história do jogo. O que que vocês acham que tá acontecendo? E até a próxima.